Santos Paraíso. Desculpa, Jennifer. Para! Não me toca. Fica aí desse lado e eu aviso quando nos beijamos. Eu faço isso. Se prometer que vamos transar. Não! Eu disse que seria só beijo. Posso tocar nos seus peitos? Não! Eu disse que seria beijo. Certo. Vou beijar os seus peitos.